Esse é meu amigo Dudu e eu adoro brincar com ele, mas ele não gosta muito, então eu adoro tirar ele do sério. Meu irmão, como você é chato, hein? Sai, desgraça! Aí eu pergunto a vocês, tem quem aguenta? Tem quem aguente um negócio desse? Tem quem aguente, pelo amor de Deus? Tem quem aguente um negócio desse aí? Essa vai ser a minha melhor vigarice. Sai!